ali em volta, por exemplo, da escola e tal, e era mais menina andando com menina, menina andando com menino. E aí a gente ficava se perguntando por que de não existir essa amizade entre outras pessoas. A gente está muito habituado a ver notícias sobre o SUS, mas apresentando uma visão diferente, apresentando a visão dos pacientes, que eu considero muito importante, mas ela esquece de também apresentar a visão de quem está trabalhando naquele sistema, que são os médicos. Então isso me motivou a fazer esse trabalho. As mulheres tiveram acesso à educação mais tarde que os homens, historicamente. Alguns séculos atrás, pouquíssimas mulheres eram cientistas. Então, nós temos mais nomes masculinos nessas áreas. E, além do fato de que, hoje em dia também, as mulheres encontram muita dificuldade nas áreas de pesquisa, porque é uma área majoritariamente masculina. Desse modo, a gente pode concluir que havia uma valorização da figura feminina, porque era essa que dava o dom da vida. Ela é ela que dava a luz e que gerava a vida e a natureza e tudo. E esse é principalmente o que representou a mulher na pré-história e é assim que ela é representada na arte.